Cara, de Pedro Toigo, é um desmaio pra cada coisa. Hoje nós vamos falar da Nusca. Da nova bolsa, que virou a sensação agora dessa coleção. Que essa bolsa, Pedro? Tu viu que legal a mistura do pirarucu e do piton? Não é legal, isso aqui é incrível. Daí eu fiz uma também toda em piton, só pra dar uma quebrada. É maravilhosa, né, Pedro? Linda, que dá pra... Que modelo maravilhoso. E ela é fácil, porque tu usa ela com a alça de ombro, tu pode usar ela com a alça do ombro, ou pode usar na alça da mão, assim, tranquilamente. Não, ela é chiquérrima, ela tá cheia, gente, mas ela é uma bolsa que, além de tudo, ela tem essas duas abertinhas aqui. E porque nós mulheres sabemos o quanto é bom a gente botar o óculos de grau. O celular, assim, celular, e não tem que estar toda hora abrindo a bolsa. E ele é um bolso discreto, porque se tu tá andando na rua, tu não diz que aqui tem não bolso. Não toca a boca essa bolsa. Tu não diz obrigado. E essa bolsa vai sair só nesse tamanho? Sim, essa bolsa ela é de tamanho único, mas ela é toda personalizável. Não, a gente pode trocar. O que é isso aqui? Essa mistura aqui, ó. Esse pirarucu. O pirarucu ficou legal. Né? Ficou linda. Eu tô apaixonado por essa. Eu também tô apaixonado pelas duas. Vou andar com meu tênis, vou. Tô bem apaixonada. Essa aqui também combinou comigo. Ah, combinou com a tua roupa. A tua combinou contigo e a minha combinou cada um comigo. Sair com uma. Gente, e ela é leve também. Linda. Nós teríamos muito mais coisa pra mostrar, né, Pedro? De novidades que chegaram. Mas hoje a gente quer focar aqui na Nusca. Que esse nome foi dado em homenagem à minha produtora e nossa que amiga teve a primeira, amada, né? Não é? Exatamente. E todas essas cores, Pedro, dá Sim. pra gente trabalhar? Agora a gente fez uma... Chegou a nossa cartela nova com 47 cores. Que tem todos os tipos de metalizados e coloridos. Lindos. Tem até o piton que brilha no escuro, que é esse Ai, aqui, que bárbaro. Ó, que eu pensei até pra fazer os tênis, os Ai, sneakers, isso é legal. Os angels. Tem o da Lady Gaga. Tá, que é também. Esse, não, não é esse não, aqui, né? Não, não é. Ele é parecido. É parecido. Tem os brancos, os jeans, os amarelos. Olha que lindo esse azul. Ai, aqui, adorei. Ó, cor marina. Enfim, chegaram muito. Dá pra misturar muitos... como tu mistura aqui, né? Dá. Eu acho que isso que é o legal dessa bolsa, porque ela tu não precisa usar uma ou duas cores. Claro. A gente consegue misturar daqui a pouco até fazer a alça de uma cor, a outra alça de outra. O piton da lateral de uma... E criatividade pra ele é que não falta pra isso. E eu só quero finalizar abrindo ela, Pedro, pra gente mostrar o espaço interno. Ah, ela é ótima. Claro que ela tá cheia de papel. Sim, ela tá. Ela mas tá ela tem um espaço enorme, cabe a vida. Ela cabe notebook e iPad. E eu fiz ela pra viajar, caber. Né, também. Eu fiz ela que entrasse o meu notebook e o meu iPad, o teu iPad Pro, o grandão Sim. aquele, então cabe, não tem erro. Super aprovado, tá. Ó. Aqui no Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, no fundinho do Beco, quase esquina com a Elário Ribeiro. Tem a escadinha, a gente sobe e entra nesse lugar super charmoso que tem até candeirinha. Exatamente. Não é? Sabe aqui. Vamos dar uma voltinha pra ir? Vamos. Então tá, agora a gente vai pra Antonieta. Hora de Antonieta aqui no programa. Hoje eu estou vestida Antonieta. Anitta. E tô adorando, e gente. Pedro Toigo. Pedro Toigo, é claro, não é? Toda eu montada nas nossas lojas. Tô de beco aqui, nas nossas lojas. Isso pra mostrar pra vocês, gente, que a gente pode comprar numa e complementar na outra. Ah, é isso, vida. Gente. Toda a vida. Né? E pra provar isso, super. Nós queremos mostrar essa peça maravilhosa aqui da Antonieta. Super essa exclusiva. Essa aqui é uma peça única, não é? Única. É um cropped com uma saia lápis e linda de morrer. Tá muito linda. Não, gente, o que é essa roupa? Tecido maravilhoso, né? O Pedro achou até que a gente devia mostrar uma roupa, porque ela traz muita informação de moda, não é? Ela tá muito linda, tá muito chique. Tem as franjas. O paetê, tem um brilho. Não, os próprios tons, né? Que são os tons da moda agora. Nossa, de nude, o rosé, o azul. E o que que a gente trouxe pra combinar com ela? Morri. Essa aqui. O que que tu acha, Cami? Ah, essas duas sandálias são lindas. Perfeito. Ou... Parece essa que a gente aqui. Pensou junto. Olha aqui, né, gente? É verdade. Não, eu vou as duas, contar. Gente, vocês não imaginam, a gente não, não, não combina nada, né? Qual a gente é simplesmente traz e pá. Qual é a mulher que não quer sair assim? Me é contem. Lindo. É lindo. Não é lindo isso aqui? Chique. É um conjunto muito chique. E pra uma só, né? Pra uma só, porque... Essa é uma peça única. É, a gente pode fazer com outros tecidos. Mas não este, não outra... é? É, mas esse... aqui é uma peça exclusiva. E olha, a gente sai, sobe a escadinha, pra compra a sandália e a clã. Já vai. E já sai o look pronto pra arrasar em qualquer evento. É isso é aí, verdade. Gente. Gente, assim, ó, não percam na terça-feira. Tem um super desfile, ó, os dois. Não é? A gente Mostrar vai fazer um tudo. Editorial de moda, né, gente? Vamos. A Antonieta fica aqui no Beco da Barão, junto com o Pedro Toigo, quase esquina com a Hilário Ribeiro, na Barão de Santo Ângelo, no bairro Moinhos de Vento. E a gente quer todo mundo aqui. Ah, só uma coisa. A Antonieta também faz vestido sob medida. Sim.
não é? Vestidos de casamento, daminhas, madrinhas. Todas saem prontas. Todas saem prontas, desde o vestido coquetel até o vestido de gala. É isso aí, Cami? É isso mesmo. Então tá, a gente se encontra terça.